Olá, ele é natural de Limoeiro do Norte, no Ceará. É poeta, ensaísta, tradutor, membro da Academia Cearense de Letras, é cônsul honorário da Romênia em Fortaleza e comendador da Ordem Nacional da Romênia. Tem 35 livros publicados e agora lançou mais 3 novos livros. Dunas, livro de sonetos. Odisseia do Soneto e Eminesco, o poeta das distâncias estelares. Luciano Maia é o nosso convidado de hoje. Tudo bem, Luciano? Seja bem-vindo ao Cabeceira. Obrigado. Mais uma vez, né? Já faz tempo que você esteve aqui com a gente. Pois é, eu estava pensando que fazia até mais tempo, mas faz 12 para 13 anos, não é isso? 10 anos. 10 anos, né? É 10 anos, é. Pois é, já achava. É, Luciano, você é um cultor, né, do soneto. Fala um pouco dessa forma poética, né? Como foi o seu encontro com o soneto? Pois é, na verdade, os meus primeiros encontros com o soneto se deram quando eu era ainda criança, praticamente. Tinha 12 para 13 anos, em Limoeiro do Norte, porque existia em Limoeiro do Norte o ginásio diocesano do Padre Anchieta, onde os alunos do curso primário, como se chamava naquela época, estudavam inclusive latim. E o meu mestre, Padre Pitomeira, era um intelectual de primeira, era linguista, entendeu? E também escrevia sonetos. De maneira que os sonetistas brasileiros do século XIX, e do início do século XX, eram visitados pelos professores e alunos de uma maneira muito constante. E isso me proporcionou uma adesão ao soneto, que é uma forma fixa, né? 14 versos, essa forma que surgiu na Sicília, no sul da Itália, a ilha da Sicília, no século XIII. E de lá para cá, apesar dos ataques muito virulentos, assim, aguerridos contra essa forma, ele resistiu e há sonetistas hoje do século XXI. Resiste até hoje, né? Resiste bem. Essa forma poética clássica aí. Clássica. Luciano, você já aí com 35 livros publicados, né? Fala um pouco da sua obra. No geral, não vai dar para falar de todos, não. Mas fala um pouco aí dos seus livros, antes de entrarmos aqui nos 3 novos livros. Tá certo. Eu vou lembrar aqui um livro, que foi o meu segundo livro editado, publicado, que me proporcionou mais visibilidade, assim, inclusive fora do Brasil, que é o Jaguaribe, Memória das Águas, que está traduzido para o romeno, para o espanhol e para o inglês. Então, esse livro já está na 11ª edição e é uma referência na minha produção literária, justamente porque ele não é autobiográfico, mas ele é um repositório assim, de muitas evocações do Vale do Jaguaribe, daquelas vicissitudes todas que o ribeirinho sofre, né, ao longo dos séculos, e também da repercussão que tem a música da natureza, os pássaros, os bichos, de modo geral. De maneira que este livro, do que eu falo agora, seria assim, o mais emblemático de toda a minha escritura. A sua obra. Minha, né, obra. E agora, né, 3 novos livros aí. Vamos então falar sobre esses livros, né? Dunas, não é? Vamos aqui falar sobre o Dunas. O que é que ele traz? Como surgiu? Fala um pouco aí desse seu filho, Dunas. Da filha, né? Das filhas. Ah, das filhas, Dunas. Vamos lá. Como o próprio subtítulo sugere, ou diz mesmo, é um livro de sonetos. Eu reuni neste livro sonetos escritos desde livros anteriores. Eu acho que tem de 72 até 2021. A última parte do livro é composta de sonetos inéditos ainda, até aquele então, até 2021. Então, é mais uma espécie de afirmação
né, da minha reverência a esta forma fixa do soneto, que com o surgimento da Semana de Arte Moderna em 22, alguns corifeus desse movimento modernista chegaram a dizer que o soneto ia ser sepultado. Eu vou citar o nome de Cassiano Ricardo, que foi um que disse que finalmente nos livramos do soneto. Poucos anos depois, ele escreveu um livro só de sonetos. Quer dizer, essa forma, ela é resistente. Ele não resistiu ao soneto, né? Pois é. Sem tecer muitos comentários de natureza crítica, né, a essa afirmação do Cassiano Ricardo, eu quero só lembrar uma frase que eu acho que determina bem o que é o soneto para os poetas. Disse alguém, cujo nome não lembro agora, disse o seguinte: o soneto resiste aos maus poetas, mas um mau poeta não resiste a um soneto. Ou seja, é preciso que se tenha o culto dele, que se cultue a forma. A palavra cultura, por exemplo, vem de culto, não é? Então, sem que se tenha o culto a esta forma consagrada, talvez não se consiga um resultado bem adequado e elevado, né, nesse sentido. Não temos que fazer com que o soneto se renda a nós. Nós é que temos que nos render ao soneto, porque poetas brilhantes, imortais, compuseram sonetos também imortais e brilhantes. Basta citar aqui, digamos, Camões, Bocage, Portugal, não é? Garcia Lorca, que era um poeta modernista na Espanha, escreveu sonetos belíssimos, né? Na França nós temos o Alfred de Musset, Baudelaire, que é famosíssimo no mundo todo, sem falar no Brasil, dos grandes sonetistas, né, como Olavo Bilac, sim, Alberto de Oliveira, Jorge de Lima, Vinícius de Moraes, cujos sonetos de amor são insuperáveis, né? E modernamente outros. Nós aqui no Ceará temos também bons sonetistas. E o próximo livro do qual vou falar, A Odisseia do Soneto, faz uma homenagem a esses dois sonetistas, que é o Francisco Carvalho e o Jorge Tufik, que nasceu no Acre, mas era cearense. Mas antes de entrarmos no segundo livro, vamos ler aqui algum soneto para a gente, do Dunas. Pois bem, como eu disse, este livro reúne sonetos escritos há muitos anos. Eu vou dizer um que é do meu primeiro livro, antes do Jaguaribe, mas é um soneto que é, inclusive, às vezes pedido de ser dito. Estava o tempo atravessado outrora, nos travejos, nas traves, nas trabelas, das casas da Caatinga e nas de fora, no cumaru das portas e janelas. Estava o tempo que se foi embora, volta pelas lembranças, volta pelas histórias de Trancoso, de onde agora recontadas à luz de outras estrelas. O tempo, estado d'alma tempestado, redemoído, tempo que assovia, ventania nas gretas do telhado. Enxovalhado tempo e ventania, recobrindo as veredas do passado, de tempo noite, em pleno tempo dia. Esse é um. Então, o segundo livro, também Odisseia do Soneto, né? Outro livro de sonetos, que faz essa homenagem a Francisco de Carvalho, não é? Os poetas, e Jorge Tufik. Né? Fala um sim, pouco sobre. Além da homenagem a esses dois grandes sonetistas, o livro traz uma trajetória desde o primeiro soneto escrito até os sonetos escritos agora. É também uma louvação no soneto. Então, eu trago os sonetos aqui do Jacopo da Lentini, siciliano, que fez possivelmente o primeiro soneto, né? Passo por todos esses que já falei, e sonetos da Romênia, da Córcega, da Catalunha, né? Da Sardenha, entendeu? Fale aqui está também o Edgar Allan Poe, que é dos Estados Unidos, é um enorme, imenso sonetista, né? E outros, espanhóis, latino-americanos, argentinos. Tem o Rubén Darío, que é da Nicarágua, e também um grande sonetista. Tem um poeta francês, canadense de língua francesa, nascido na província do Quebec, que tem um soneto aqui também,
traduzido. Devo dizer que os sonetos escritos nestas línguas mais distantes do português, eu os traduzi. Sim, você é tradutor, né? Sou. É, romeno, né? É, principalmente da literatura romena. Fala um pouco dos dois, esses dois poetas, né? Francisco Carvalho e Jorge Tufik. Pois bem. Francisco Carvalho foi quem me fez a escolha dos primeiros poemas que eu publiquei. Isso em 81. Eu me lembro do dia que fui lá, levado por um amigo meu, o Rogaciano Leite Filho. Eu o conhecia já de ler os poemas dele, mas nunca tinha conversado com ele. Aí o Rogaciano disse: Carvalho, eu trouxe o Luciano aqui porque ele quer publicar um livro e gostaria muito de ter a honra, né, do seu prefácio. Ele não disse nem que sim, nem que não, mas disse uma coisa que me calou muito fundo e de uma forma assim, um pouco pesada. Ele disse: olha, hoje em dia as pessoas estão querendo inventar a roda já está inventada. O terreno da poesia é um terreno muito minado, de maneira que, muito bem, vou dar uma olhada nos seus poemas. Ah, muito obrigado e tal. Bom, uma semana depois, eu estava na casa da minha irmã, de quem dei o telefone, que eu almoçava sempre na casa da minha irmã, e tocou o telefone, era ele. Disse: olha, eu quero que você passe aqui na hora que você quiser, hoje ou amanhã. Eu escrevi algumas coisas sobre o seu livro. Eu fui imediatamente. Né? Mas o que foi que ele escreveu? Eu ficava pensando. Mas ele escreveu abonando, digamos assim, porque ele já era um nome. Ele escreveu corroborando o meu desejo de escrever poemas. E nos tornamos tão amigos do jeito que eu e o Caetano Ximenes Aragão, que era médico e muito amigo dele, nós íamos quase 3, 4 vezes por semana conversar com o Carvalho lá no prédio da reitoria da universidade, onde ele era conselheiro do reitor. E o Carvalho, posso ler um poema dele? Sim. Está aqui no final do livro. Com certeza. Que eu achei por bem colocar aqui, porque este poema dele fala exatamente dessa condição de jaguaribano que ele ostentava e fazia questão. É um longo poema chamado Canção do Pote, cujo décimo segmento é um soneto, onde ele diz: esse pote de argila vem da infância, porejando ilusões pelo caminho. Mas o pote é uma esfera que balança no espaço, uma parábola de vinho. Um dia olhei o espelho tenebroso e vi apenas um mistério insólito, um jardim de utopias, e esse rosto que era o meu rosto de fantoche. Vi o amor se extinguir numa fogueira, vi as constelações grandes e as pequenas, e os cavalos e elfos a galope. Ao contemplar a água prisioneira, vi o perfil de um deus, mas era apenas o rosto do meu pai dentro do pote. Então, você tem uma ideia da dimensão, do espectro metafórico desse poeta. E o outro é o Jorge Tufik, que, como eu disse, nasceu no Acre, mas virou cearense, porque o Acre, é sempre bom lembrar, o Acre tem várias cidades que foram fundadas por cearenses, garimpeiros que foram para lá, e depois esse pedaço, esse território, que é imenso, foi incorporado ao Brasil por força desse contingente populacional, que teve uma liderança muito forte de um gaúcho chamado Plácido de Castro, que liderou os garimpeiros contra uma empresa norte-americana que fazia a exploração do petróleo e das riquezas no subsolo de uma geral da Bolívia, chamada Bolivian Syndicate. Era uma empresa, naquele tempo, já multinacional. Pois bem, o Tufik nasceu lá, numa cidade cujo nome é completamente cearense, Sena Madureira. Né? Lá tem cidades com esse nome, Jacarecanga é outra. Ah, é, sim. Foram fundadas por cearenses. E o Jorge Tufik, eu costumava dizer que ele era um vate fenício, né? De uma sensibilidade muito elevada e de uma fabulação fecunda, né? A poesia dele é uma poesia de altíssimo nível, sonetista também, muito bom. Com certeza.
E o terceiro, né? Bom, Ernesto, o poeta das distâncias estelares. E, como não poderia deixar de ser, já vou logo perguntando quem foi Ernesto. Ernesto, Mihai Ernesto foi o maior poeta da Romênia, um romântico. A estética dele é a estética ligada ao movimento romântico do século XIX. O movimento romântico nasceu no final do século XVIII, mas foi no século XIX que ele se afirmou como grande manancial de criação poética, né? Os românticos, de um modo geral, como Castro Alves aqui no Brasil, Fagundes Varela, Álvaro de Azevedo, para lembrarmos desses poetas que morreram muito jovens, os românticos, de um modo geral, eram assim, fugitivos do aqui e do agora, do mundo real, porque os românticos sonhavam, idealizavam um mundo onde existia a mulher perfeita, né? A mulher ideal, existiam os heróis que lutavam pelo povo, pelos ideais nacionais e assim por diante. Eram pessoas que viviam num mundo idealizado por eles e sofriam muito porque se decepcionavam com a vida real. É assim a estética romântica. Tem um livro muito interessante de dois americanos, Bowell e um outro, cujo título resume, o título do livro resume o que era o romantismo: revolta e melancolia. Ou seja, o poeta se revolta com o que vê e não aceita, mas diante da impossibilidade de mudar aquilo, ele torna-se um melancólico. E o melancólico, esse interiorizado, a pessoa em si mesmada, facilmente é tomada pela depressão. E muitos deles recorrem às drogas, né? Baudelaire era um que vivia com os ácidos, seus ácidos. Né? Mas, geralmente, os românticos, como Ernesto foi, faziam poemas de amor inigualáveis, insuperáveis. Porque, na poética do amor, eles são os melhores. Então, lê um poema para a gente. Do Ernesto? Sim. Um poema curto, né? Ah, eu sei de qual o poema curto dele. A estrela. Seria até a estrela. Até a estrela que reluz a uma distância de trespasse. Correu milênios a sua luz para que, enfim, nos alcançasse. Talvez há muito já se fora no longe azul extinto astro. Porém, seus raios, só agora, ao nosso olhar, mostram seu rastro. A aura da estrela que morreu, grimpando o céu, se faz dar fé. Era, ninguém a percebeu. Hoje que a vemos, já não é. Também assim a nossa dor, na abissal noite se finda. Porém, a luz do extinto amor, os nossos passos seguem ainda. Comparação que ele fez com a estrela que nos se mostra agora e que possivelmente já não exista, porque eram tantos milhares e milhares de anos-luz para que chegasse os seus raios até nós, que agora que nós a vemos é possível que ela já tenha se extinto. Assim como o amor se extingue, mas a luz os persegue. Comparação muito feliz e romântica, né? É sempre a fuga, né? E tem aí, eu estou vendo aí mais três, ainda tem mais três bônus, né? Sim. Para quem foi ao lançamento. É, sim. Fala um pouquinho desses. Eu devo dizer que você... eu sou um recalcitrante, eu devo dizer isso mesmo. Empedernido pelo soneto. Aqui, sonetos tresmalhados, isso aqui lembra, essa expressão tresmalhados, é uma expressão muito usada no interior. O vaqueiro de antigamente chegava, por exemplo, no alpendre, onde estava lá o compadre dele. Porque o dono da fazenda antigamente, não falo dos potentados, não. Falo desses fazendeiros cearenses, nordestinos, que eram pessoas assim, humildes, inclusive. Então ele dizia: compadre, as três novilhas pintadas estão três malhadas. Estão malhando fora do rebanho, né? Sim. Aí o compadre: tem como trazer essas novilhas para o curral? Até amanhã, no máximo, elas estão aqui. E três malhados. Sonetos três malhados, sabe por quê? Porque quando eu terminei de escrever Dunas, tinha alguns desses sonetos que eu tinha engavetado em algum lugar.
mas todos eles são posteriores a Dunas. É. Ou seja, eles são de 2021 e 2022. Então, na verdade, nem foram três, né? Você já lançou. Isso aqui é uma espécie de apêndice de Dunas, né? Uhum. E esse outro, esses 14 sonetos, foi o meu irmão Napoleão, me perguntando, faça uns sonetos aí para eu ver e comentar, e você também comentar. Aí eu escrevi, são 14 sonetinhos assim, uhum. Onde eu homenageei alguns amigos, a começar pelo Campelo, falecido agora há um mês, o Augusto Pontes, que faleceu há alguns anos, sim. E o Sérgio Pinheiro, artista plástico. Eles estão homenageados aqui, né? E nesse livro eu achei por bem também colocar algumas sensações, não sei nem como dizer que sejam essas sensações, que me ocorrem às vezes quando eu estou sozinho na noite e num lugar mais ou menos ermo, onde sucede eu sentir uma determinada elevação e luz. Então, como tem aquela expressão da Bíblia, Pai, afasta de mim este cálice, aqui eu coloquei, Pai, aproxima de mim este cálice, que é o cálice do amor do mundo, né? O cálice da possibilidade de sublimação, elevação, transcendência. Mas, enfim, também de sonetos. E nesse aqui... E esse aí, né? Esse aqui é um livrinho precioso, viu? Pela fonte que me inspirou, Pequeno Príncipe. Pequeno Príncipe. Eu fiz uma abordagem de dois capítulos desse livro, que são, eu quero crer, os mais representativos do que quis o Saint-Exupéry nos trazer neste livro, que é uma espécie de manual para crianças destinado ele, o livro, aos adultos. Né? Quando, na dedicatória, ele pede desculpas às crianças por ter dedicado o livro a um adulto, ao invés de tê-lo feito a uma criança ou às crianças do mundo. Mas aí ele enumera três motivos pelos quais deixou de dedicar o livro às crianças. O primeiro motivo é que era o melhor amigo que ele tinha, estava numa situação miserável, numa situação de empobrecimento, sofria fome e frio, e era ainda mais perseguido, né, pela polícia nazista na França ocupada. Aí ele diz, mas se todos esses motivos não forem suficientes, eu refaço a minha dedicatória e dedico esse livro a ele quando ele era criança. Ah. Né? E o segundo capítulo, aqui analisado, é da despedida da raposa. Essa despedida da raposa é uma espécie de conversa com o alter ego do Exupéry, onde a raposa diz aquela celebérrima frase que povoou aí as conversas literárias do Brasil nos anos 40 e 50, né? Que é assim, olha, a raposa diz, adeus, mas eu queria lembrar que meu segredo é muito simples. É assim, olha, nós só vemos bem mesmo com o coração, porque o essencial é invisível aos olhos, né? Então, essa frase também que é uma conclamação à compreensão do outro, da alteridade. Se não estivermos abertos para o que eles estão dizendo, nós não vamos entender. Né? É isso, eu acho uma riqueza em busca da solidariedade humana. É isso aí. Maravilha. Luciano Maia, onde as pessoas podem encontrar os seus livros para comprar? Estão na Livraria Leitura e vão estar também em outras livrarias de bairros mais afastados. Ok. Então, os livros, né, do grande poeta Luciano Maia vão estar aqui na Biblioteca César Calles de Oliveira, onde você vai poder vir fazer essa leitura. Luciano, parabéns. Muito obrigada pela sua participação. Parabéns por essa belíssima obra. Quem fica obrigado sou eu. Muito sucesso. Muito obrigado. E o Cabeceira de hoje fica por aqui. Até a próxima semana com muito mais literatura para você. Aqui na TV Assembleia, a TV do nosso povo.